em meio a todo esse silêncio, ainda se pode escutar a gente. Um som contínuo, incessável. Não é só o som da estrada. É o som do medicamento chegando ao hospital, o som do alimento chegando na mesa, o som da coragem para enfrentar esse silêncio ensurdecedor que assola o país. Mas nós não somos movidos por nenhum ideal mágico de salvar o mundo. Só estamos cuidando daqueles que amamos. E isso inclui você, meu querido amigo. Eu não escolhi fazer isso. Quem escolhe é a estrada. Quem escolhe é o próximo destino. E se isso te parece um ato de heroísmo, é porque você não sabe o quanto nós amamos esse incessável som. O som da vida seguindo em frente. Siga com força, meu amigo.